uma live de perguntas e respostas aqui. E é o seguinte, funciona assim, a gente combina antes aí com o seguidor aí, ele entra, ele faz a pergunta, a gente desenrola o assunto sobre a pergunta dele e você pode desenrolar as perguntas relativas à pergunta, entendeu? A gente vai debater um tema aqui, que vai ser massa. Já tô colocando o Snap Wrap na linha. Ele fez a pergunta, eu esqueci a pergunta, então vai ser novidade mesmo pra mim. Salve, meu mano. Opa! Salve, Como é que mestrão! tá? Na boa? Tá suave? Pera aí, mestrão, rapidão, vou desativar as mensagens aqui, velho. Pera aí, Demorou rapidão, cena lá. rápida. Ele foi lá desativar as mensagens. Se você tem interesse da gente bater um papo assim, ó, um a um, relativo aí a sua ideia aí, a sua dúvida, me dá um salve lá no direct que eu vou explicar para você como é que funciona. Beleza? Os Lamp Rap, já tem uns trampos aí na rua e tal. Ele me fez uma pergunta. Cara, uma pergunta interessante. É uma pergunta meio que universal, tanto quem já tem muita experiência no rap, quando tem pouca, me costuma fazer essa pergunta. Que é, ele enviou aqui. Bom, já que ele enviou, ele mesmo faz, então. Vamos ver. Pá, voltei. Boa, agora sim. É tranquilo. Você é da Zona Leste de Sampa, é isso? Isso, mano. São Mateus. Pô, da hora. Da hora. Eu dei aula aí perto, aí, por 2 anos. Caraca, mano. Da hora. Manassés Pereira. Peraí. Não, não. Manassés Pereira, não. É que eu vi o Manassés aí, aí eu lembrei do Manassés Pereira. É Saturnino Pereira. Na Avenida Saturnino Putz, Pereira. mano. Oi? Do Baianato. Oi, mano. Guaianazes. Putz, distante. Tem nem como. Ixi, nem conheço, mano. É mesmo? São Mateus é do lado de Itaquera, irmão. Não, tô ligado, né? É ZL também, não é? Sim. É que aí também, tipo, não basta ser na mesma zona. Ainda assim pode ser muito longe. É longe, cara. É longe, velho. Pode crer. Tipo, ah, Pô, mano. meia horinha de carro, 1 horinha de carro, pertinho. Pode crer. Mas, Meu, irmão, nem qual que era a tua perguntei, pergunta? mano. Nem perguntei. Você tá firmão? Eu tô, graças a Deus. Amém, mano. Amém. Pode crer. Da hora. Mas Como e aí, que foi a sua mestrão? pergunta? Oi? Então, eu ia falar isso Pergunta que você agora. fez? Eu tenho dúvidas até mesmo que, tipo, sobre questão de expansão de vocabulário e também a melhor forma do que alguém que começou a rimar, não começou a rimar, mas o que? É uma pessoa que busca evoluir, né? Chegar a um nível de batalha, né? Porque uma coisa é um freestyle de roda, né? Aí uma coisa que eu venho aprendendo de uns meses pra cá que a batalha é totalmente diferente, são vários quesitos. É construção, Sim. é a entrega da punchline, é a questão da expressão, é vários fatores inseridos ali. Sim. Sim. E eu gostaria de saber, tipo, um melhor exercício para expansão e também a melhor forma com que um MC de roda pode se moldar às batalhas, né, cara? Entendi, entendi. Bom, interessante, bastante interessante. Você é um MC de roda e você tá indo para as batalhas? Você tá nessa transição? Então, mano, eu sempre foquei bastante na questão lírica, né? Muito estúdio e tal. Aí, pô, eu sempre fiz um free ali de roda ali, sempre brincando com os amigos, nunca me interessei muito por questão batalha, né? E, pô, fui conhecendo, tipo, de um ano pra cá. E, tipo, mas devido ao tempo, né? Não sei se você reparou, tipo,
Sempre, tempo bastante apertado, não dava para eu dar um foco legal. E agora, tipo, predestinei mesmo em dar um foco total. Ó, legal, você me deu uma ideia, um título aqui. Diferenças entre o free de batalha e o free de roda. Isso. E eu nunca tinha pensado por essa ótica, com esse título, por exemplo, né? A diferença entre o free de batalha e o free de roda. Interessante, você me fez pensar um negócio interessante. Cara, o rap, se você pegar o rap aí, tipo, se fosse dividir, por exemplo, que nem H2O. H2O é formado por quê? H2, duas Ó. partículas de H e uma de O, certo? Cara, o rap, das devidas proporções, né? Não sei se 2, 1, 2, 2, 1, 2, ele é formado por conteúdo e forma, né? Sim. Então, tipo, conteúdo, o texto, o que ele está querendo dizer, e forma praticamente todo o resto. Tudo que dá formato a ele, que seria o quê? Ritmo, flow, timbre, beat, tudo que faz ele vir ao mundo, né? Então, tipo, se você pegar o seu rap enquanto ele está no papel ali, aquela ideia que está no papel é o conteúdo. Sim. O caderno com a letra escrita é a forma, que você substitui depois por o beat e você falando. E a grande diferença entre o free de batalha e o free de roda é que o free de roda é muito focado no conteúdo. Então, qualquer bom conteúdo entregue numa roda impressiona e satisfaz quem está na roda. A Sim, batalha é com o certeza. contrário. A batalha, o que importa é o A push. formato que você entrega, não é o conteúdo. É. Que é o que falam, né? Entendeu? A punch, né? É. E a punch, ela é forma, né? E você sabe quais são as coisas que mais compõem a punch? Você aprendeu na escola. Putz, irmão. Não vou saber explicar aqui de forma direta. As figuras de Aqui. linguagem. Figura de linguagem, pode crer. É que geralmente na escola você não você pensa a figura de linguagem como uma parada chata que você precisa vencer logo para passar de ano, sei lá, na Sim, escola. mas é algo muito Mas é tipo, importante, figura de linguagem. sim, a figura de linguagem, toda, quase toda a punch, ela é um uso inteligente de uma figura de linguagem. E aí já tem até o nome já diz, né? Figura, linguagem, figura. Figura é o quê? Figura é, né, imagem, né? É, A imagem imagem é é algo figurativo também, tá ligado? algo, exatamente. É você Figurativo. pegar e transformar, você figura aquilo que você fala, ele fica figurativo, ele não é mais direto, concreto, descritivo, ele é figurativo, ele dá uma volta, ele se compara com alguma coisa, ele empresta uma linguagem, empresta um significado e mistura, né? Isso. É, por isso, ao meu ver, tipo, é um pouco semelhante até um pouco à metáfora, tá ligado? Sim, porque a É bem semelhante. metáfora é uma delas, né? É uma das figuras de Sim. linguagem. E no caso, é uma das que a gente mais usa no rap. Metáfora, É. comparação, Analogia, né? analogias. Ó, metáforas, comparações, analogias e similaridades é o que a gente usa, é o que a gente gasta, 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 gasta no rap pra caramba. E qual que é a, e assim, punchline é um termo que a gente usa também no stand-up comedy, né? Na comédia. Que é a frase de efeito, né? Sim, que a frase de efeito é a linha pesada. E, assim, geralmente o efeito da frase, ela tá em você, muito em você imaginar algo meio fora de realidade. Tipo, o que torna a piada engraçada é aquela parada fora de realidade ou fora de hora, que aparece e vocês falam, caramba, velho. Oxi. Fala, mãe, eu não tava esperando isso, né? Então, tipo, punchline é quando você faz isso, né? Você coloca um elemento inesperado, fora de
fora de realidade, só que dentro do contexto, né? Dentro do Sim. seu contexto, fora de realidade, né? Por exemplo, quanto mais você, né? Se a gente traduzir figuras de linguagem, traduzir que eles são figuras através das palavras, né? Desenhar com as palavras. Quanto mais você desenha com as palavras, mas você não fala a palavra, quanto mais você desenha, mas você não fala, mais a figura é impactante. E também, dentro daquela batalha que você tá, quanto mais a galera entende a linguagem do seu desenho, também mais gente vai, tipo, entender o que você quer dizer, Sim. né? No sentido de, por exemplo, assim, vamos pegar uma linguagem pensar um freestyle de roda, né? Por exemplo, freestyle de roda. Você pega e fala uma coisa bem descritiva, tipo, não tem poesia nenhuma, é bem descritiva, né? Aí você fala assim, por exemplo, eu vim de longe, por exemplo, vim lá de Guaianazes para rimar nessa roda. E, pô, você não tá escrevendo com as palavras, você tá falando a Você tá própria palavra, você alguém tá de longe. impondo ali, pá. Tá colocando aqui de É, não longe. tem, tipo assim, não tem duplo sentido. Vim de longe, o que que é? Vim de longe. Demorou? Né? Sim. Agora você chega e fala assim, por exemplo, vim colar nessa roda, há 2 horas, lá de onde Judas perdeu as botas. Já é outra Ah, parada, tá ligado? da Porque hora, mano. você não falou que você veio de longe, você fez um desenho com as palavras que você falou para dizer que você veio de longe. Uma figura de linguagem para dizer que você veio longe. É, mano. Sim, exatamente. Pô, pode É, crer, mano. essa no caso é a pe, é, peri, é, perífrase, que é uma figura de linguagem, não é tão comum no rap, mas é comum, que é quando você substitui aquilo que você quer dizer por algo que equivale figurativamente na cabeça do seu ouvinte, da sua plateia, né? Por exemplo, tem uma do Rashid, que ele fala: vim de aonde aponta a bússola, que ele faz junto com o Mano Brown, né? Vim de aonde aponta a bússola, pra onde ela aponta? Pro norte, vim da zona norte, né? Do Emicida também, que ele fala: eu vim da onde os meninos viram homem mais cedo, né? Tipo, eu vim do pior lugar, né, mano? Vim da É, quebrada, quebrada, tá ligado? né? Tá ligado? Terra da Garoa. Opa. Cidade maravilhosa, você pega o termo que é escrito, pum, tira, desenha com as palavras um termo no lugar que não é direto, ele vai levar a imagem do seu ouvinte para onde você está falando. E quem faz, cara, quem consegue fazer isso mais vezes na batalha, com mais naturalidade, com um linguajar mais simples, é o cara que ganha, velho. Entendeu? Tipo, é que nem, desde sempre, tipo, acompanho bastante seu conteúdo. E, tipo, eu vejo sua forma de fazer freestyle, tipo, tem, obviamente, sempre colocando bastante técnica, mas é algo simples, mano. Tá ligado? Simples, dá pra entender fácil. E cê, da forma que você entrega as punchlines, é super interessante. E, tipo, às vezes eu caio na batalha, mano. Os caras tenta forçar umas rimas internas que, tipo, você não entende nada, tá ligado? Tipo, força umas referências, tipo. Falar maçã com clã, tá ligado? Entendeu? Tipo, aí, tipo, vamos supor, é o primeiro round, aí é o ataque do mano. Aí demorou, pá. Não tem ataque, tá ligado? Ele. Qual é, tipo, como é que eu posso falar? Rima nada com nada, tenta construir um flow que vai agradar uma plateia. Como é que eu posso falar? É leiga, né, mano? Leiga, vai falar, vai, vamos supor, somos negros, certo, irmão? Aí qual que é assunto sobre, sei lá, o que é racial? Aí, porra, o cara leva. Tá ligado? Sim, Tipo, pega aquela emoção do tema, né? entendeu, irmão? Tipo, Sim. que nem teve umas referências que, tipo, cheguei batendo mano de 2-0 por causa de referência de rap underground, tá ligado? Tipo, ele tava falando sobre enquadro, pá. Aí eu falei, então irmão, desse jeito veio do subsolo, tipo Speed Freaks. Então irmão, não fala de enquadro, na sua quebrada não existe uma Blitz. Aí pum. Aí tipo. Aí numa dessa todo mundo já.
Putz, mano, pá! Aí ele veio querer forçar umas de Black Alien desse último álbum. Eu falei, irmão, você vem querer falar do último álbum? Aí, tio, gangueiragem, Malaco Original, prefiro o ano do macaco. Aí, pá, aí ele. Aí, tipo, sempre Ele. no meu. Não, que nem meu frio, eu vou falar. Comparado a outros, obviamente, cara que vive de batalha, obviamente, é abaixo, tá ligado? Mas a questão, uma coisa que eu quero colocar bastante, eu tenho esse projeto, tá ligado? Treinar esses 6 meses, tipo, março, abril, pá. Chegar ano que vem bem, mas isso é a questão. É procurar não perder minha identidade, tá ligado? Que é aquele bagulho, a rima simples, mano. Poder entregar bem, tá Sim. ligado, irmão? Mas isso é a questão. É. O contexto de eu estar entrando em contato, pá, mano. Sempre admirei seu trampo, tá ligado? E eu gostaria sobre treinos, mano. Sobre forma de expansão de vocabulário, não, é a questão do vício de linguagem. Tá ligado? Até mesmo que, tipo, às vezes o suporte que eu uso é diferente. Às vezes os caras falam, mano, eu falo truta, tá ligado? Tipo, é foda, mano, é foda. Realmente o vício de linguagem, a partir do momento que você não pratica tão intenso, acaba sendo pesadelo. Sim. Pode crer, entendo. Ah, então, que isso aí vira praticamente uma outra pergunta. Aí, para fechar bem com a anterior, Opa. um dos treinos que você pode fazer é você estudar as figuras de linguagem, né? Geralmente no Sim. rap a gente usa, em geral, a gente usa quatro, tem pelo menos 22 figuras de linguagem, e elas são 22 em quatro categorias: figura de palavra, figura de som, figura de pensamento, palavra, som, pensamento. Voltou. Figura de som, figura de pensamento, e tem mais uma que eu não lembro agora, de cabeça. Mas assim, se você Irmão, entendeu o conceito, poderia. você já vai começar a produzir as suas imagens. As suas imagens automaticamente. E aí você saber dirigir a sua intenção, tipo, pô, aqui eu quero colocar uma metáfora, aqui eu quero colocar uma comparação, aqui eu quero colocar uma perífrase, que é isso que eu te falei. Aqui, ao invés de falar o lugar, eu vou falar algo que se assemelha ao lugar e vou chegar lá na cabeça do ouvinte. Só que nisso, Sim. quando eu comecei a fazer isso, eu não sabia, eu não tinha associado com isso. Aí a habilidade é a sensibilidade de você saber que, tipo, meu, o que que eu posso falar que eu não chego direto ao ponto, mas eu levo o público até lá de uma maneira simples, com palavras simples, mais pela forma do que exatamente pelo meu excesso de palavras, né? Porque a galera quer forma, né? A galera se encanta pela. É a mesma coisa, você se apaixona primeiro pelo quê na garota? Primeiro pela forma, depois você conhece o conteúdo, né? Então a forma é o que chama. Então, tipo, trabalhe a forma, procure essas formas nas coisas que você assiste em filme, em teatro, coloca lá a figura de linguagem, vai lá, peças de humor e vê aonde que está a forma desses caras, onde que está esse pum, essa explosão de imagem. É uma coisa para você treinar, de você não ficar refém, porque o que acontece? Quando você tem muito conteúdo e não tem forma, você vira uma piada na batalha, porque o cara faz piada com você, você fica puto, você fala um monte de coisa foda pra ele e você tá rimando bem, só que a galera não tá na sua porque você tá, tipo, você não tá entregando, tá ligado? Você não tá devolvendo, você tá ali, parece que você tá ali, tipo, se correndo de raiva do que o cara falou pra você, tá ligado? Entendeu? Exatamente. E aí você fica Não, rodando, rodando, sei roda, roda, bem, não sei te bem. entrega. Vixe. Então, pensa nessa parada das figuras de linguagem, conteúdos que você vê que tem entrega foda, tem muito no humor, tem muito nessas coisas assim. E a outra coisa sobre o conteúdo, né? Você falou de melhorar o conteúdo, é isso? Não, conteúdo nem tanto pela questão de eu estudar bastante, entendeu? Mas eis a questão. É a questão formação de MC de batalha, que é aquela questão de expansão de vocabulário, formas de treino para essa Ah. expansão, tá ligado? Como eu posso falar? Formas de entregar. É aquela questão de se sentir mais confortável, tá ligado? Sim, não, entendo, entendo. Ah, então acho que são essas duas coisas. É você estudar
Você ter formas de entregar, saca? E pode ser, e não precisa ser tão complexo como eu tô falando, pô, vou estudar figuras de linguagem, vou ficar assistindo stand-up comedy. Você pode criar algumas pequenas formas que você só substitui o termo. Por exemplo, o MC usava muito assim, tipo, vai devolver não sei o que de não sei quem. Vai devolver o cobertor do seu avô. Vai devolver a meia da sua irmã. Vai devolver não sei o que de não sei quem. Então são pré-coisas que você pode usar o tempo todo, tá ligado? Tipo, pô, aqui eu vou jogar sempre um vai devolver o não sei quê, não sei quem. Que já quer dizer, tipo, em vez de eu falar que a blusa é velha, vai devolver o cobertor do seu avô. Em vez de falar que seu tênis Ah, é de menina, vai devolver a meia da sua irmã. E por aí vai, sacou? Tem alguns legal. pré-formatos que funcionam. E quanto mais pré-formatos você tem, isso não tem nada a ver com decorar, porque todo MC que tem o que é o repertório? Repertórios são dezenas de conteúdos e formas decoradas que mistura na hora. Então, quanto É mais algo mental, repertório né? tem. É algo mental ali inserido. Porque, tipo, vamos É, supor, quanto mais. pode falar, perdão. Menos decorado para. Entendeu? E Tipo, sobre vocabulário, explora. Quando você estiver lendo no dia a dia, normal, vendo filme, qualquer coisa assim, anota, tem um caderninho que você anota as palavras que te chamam a atenção. Explora essa palavra, em vez de ficar enchendo o seu vocabulário todo dia de coisas novas, coloca só as que chamam atenção e esgota as possibilidades da palavra que chama atenção. Por exemplo, sei lá, uma palavra carroça, por exemplo. Vamos supor que você é de São Paulo, você nunca ouviu falar carroça. Aí você está lendo lá o negócio, carroça. Aí você vai ver, pô, carroça, carroça é o que o boi puxa, tal. Puta, mas é igual carro, só que o motor é o boi. Pô, carro, carroça. Ah, pode crer. E, pô, e o que mais tem? Ah, tem a biga. Puta, biga é igual uma carroça, só que na época do exército romano. Ah, pode ser carreata. Mano, vai explorando todos os sentidos da palavra, toda a raiz da palavra. Então, Sinônimos, né? Sinônimos dali. Expande é, uma só que sem polaridade. decorar. Por exemplo, car, inglês, carro, português, carroça. O radical é o mesmo, CAR. Por quê? Porque isso já coloca na sua cabeça as formas que você pode usar no trocadilho, tá ligado? Que se, é, você pode fazer 10 vezes mais trocadilho se você reconhece os radicais. Porque o trocadilho, o que você faz? Você pega um radical, você coloca um prefixo ou um sufixo e aumenta a palavra, ou você muda o sentido, ou você distorce o sentido. É, só existem Da hora. esses 2 jeitos de trocadilho. Então, se você salvou, se você tem na sua cabeça que carro, carroça, carruagem, car, carrinho, e por aí vai. Ele vem da mesma origem, mano, você discorre um round inteiro, né? Por exemplo, né? Tipo assim, vou brincar, vamos fazer aqui um dois por dois. Eu mando dois versos e me manda dois. Só dentro do que nós falamos agora, por exemplo. Mano, agora a sua falha eu escancaro. Tem muita gasolina, te atropelo tipo um carro, você me devolve. No Me mesmo tempo. atropela tipo. Demorou. Me atropela tipo um carro. Porra, bateu logo na minha carroça. Ai, irmão, sem malsa. Tem a pena desse cara que veio da roça. Pode crer, veio da roça, Daniel. Você só deu volta e não saiu do lugar. Parece um carrossel. Putz, velho. Parece um carrossel, só dei volta. Então pode crer que aqui simplesmente eu tô meio bambo, meio tonto. Então pode crer, você logo bateu no meu carro, até agora eu tô meio tonto. Você tá meio tonta? Porque eu acerto essa de cabeça. Você veio de carrinho, desviei e ainda fiz esse gol de letra. Vixe, subiu de letra, vixe. Não fala, o cérebro tá 13, cérebro tá como? Travado. Falando, parça. Não, e é uma parada que acontece bastante, entendeu? Então, só que, assim, por que que, tipo assim, eu tô travado muito tempo. Por que que eu desenvolvi com você? Por causa que o meu repertório é antigo. Faz anos que eu estou alimentando meu repertório. Entendeu? Então, tipo, quando você alimenta o repertório,
Você cria tudo que você cria na hora é uma junção de repertórios. Quanto mais você tem, menos parece decorado, mas não existe nada do zero. O MC, quando ele tem pouco repertório, parece mais decorado, porque, que nem eu te falei, se você for decorar sinônimos de carro, você vai se atrapalhar na hora de rimar. Mas se você entende que o raiz vem de car, e daí tem, foi surgindo, né? Carro, carrossel, carrinho no futebol, já vou de letra, letra do rap de cabeça. Você vai, o assunto nunca Assim termina, já o tá carro. com. É, mano. É aquela coisa, né, mano? É, você não apenas estudou, mas você se aprofundou bastante no termo. Aí, vamos supor, você já tá tendo uma facilidade pra coligar tudo, tá ligado? Já, tipo, pra. Aí, já Exato, exato. pra eu coligar alguma coisa, já. Pera aí, daqui uns 20 Sim. minutos eu lembro. E coligar é a habilidade de você extrair a imagem do que você está falando e ficar e reter só o funcionamento. Quando você faz metáfora, o que que você faz? Você tira a imagem do que você fala e você coloca só o funcionamento, né? Por exemplo, o Mano Brown fala não sei o que de carnaval a carnaval, vim da selva, sou leão, sou demais pro seu quintal, né? Ele pegou o funcionamento do rap que ele tava falando e emprestou a imagem do leão no quintal, que tipo, ele pega uma distância muito grande, que é o leão é um bicho que você vê ele na savana, é É um negócio super grande. aberto pro mundo, É. no maior espaço físico aberto que o homem tem hoje no mundo urbano, que é o quintal. E ele coloca os dois na mesma linha, tipo, mano, ele pega a ideia e faz aqui, ó, entrega pra você aqui, ó, tuf. Tá Pois ligado? é, mano. E aí você tem. E o que aumenta a sua habilidade de coligar é essa habilidade de fazer as metáforas, porque a metáfora você tem que fazer ligação entre o funcionamento das coisas, o funcionamento do mundo, funcionamento, histórias, contos. Você tem que achar isso, né? E quanto melhor você for nisso, você sempre vai achar algo que tem relação com outro algo, que tem relação com outro algo, e em cima disso você constrói algo rápido, que na verdade não foi rápido, foi 10 anos de construção, às vezes, dos conteúdos que você adquiriu e das formas que você colocou na hora de escrever ou de bolar de cabeça. Pelo entendimento, tipo, é aquela questão, né, mano? É treinar o cérebro para isso, porque assim ele vai, como é que eu posso dizer? Ele vai ter uma liberdade maior para ter acesso às informações e mais facilidade para coligar, ou às vezes para ter acesso a certas palavras, e assim vai. É, como você disse, não é o radical, é o. É A radical, ação. sufixo, prefixo. Então, é a questão do radical, que é o quê? A expansão daquilo. Vamos supor, se coligar água, mar, aí mar, aí você, pum, se coliga mar com cidade, esgoto, tá ligado? Aí depois, o que você coliga com esgoto? Rato, aí pum, aí, que nem, pelo menos é do meu cérebro, já coligou rato, já pum, firmeza, rap underground. Ah, você começa a viajar naquilo, que não, não é aquilo, é quanto mais você vai fazendo. É uma fita que eu tava trocando até com a Afro-Haga uns dias atrás. Ele tava falando, mano, tudo, tanto em estúdio, tudo que você for fazer, cara, é um treino, tá ligado? Quanto mais você vai fazendo, mais seu cérebro vai estar acostumado a fazer. E é bem isso, irmão. Da hora. Exato. Quanto mais você faz, melhor você vai fazer da próxima vez. E ao mesmo tempo é fazer também com presença. Porque o que vai acontecer, eu já vou falar, vou cantar a bola, se você não tomar esse cuidado, é o que vai acontecer com você, acontece com todo mundo. Você vai começar a ficar muito bom naquilo. Você já tem às vezes a sua figura de linguagem, às vezes nem existe no português, você criou um jeito de fazer a coisa lá que impressiona e a galera acha muito louco. Só que se você mesmo não reconhecer o que você está fazendo, o seu legado vai ter um limite. Uma hora as pessoas já vão, não vai ser mais surpresa. E aí você vai ficar mais, caramba, meu, eu faço uns rap tão foda, eu faço umas linhas tão foda, como é que o público não reconhece? É porque eles já acostumaram com você sendo foda. Eles querem ver você
Sendo surpreendente. Se você todo dia comer chocolate, ele vai fazer parte da sua dieta, não vai ser mais logo uma sobremesa, um É, prêmio você para acaba você. enjoando. Você acaba enjoando. Então, por melhor que você seja, o público não pode acostumar com você sendo bom naquilo que você sempre faz igual. Que assim, muitos amigos meus, por exemplo, falam, ah, eu não tenho bloqueio criativo. Mas é porque você cria do mesmo jeito, você não presta atenção no que você. Não está prestando atenção no que você está fazendo, virou repetitivo. Então, quanto mais você faz, melhor você fica. E quanto mais você presta atenção no que você faz, mais você tem chance de fazer coisas diferentes e sacar. Né? Você já deve ter visto por aí, ó, uns amigos seus de roda de freestyle chegar para você e falar assim: mano, fiz um negócio essa semana, mano. Bagulho diferenciado. Aí você ouve, você fala: puta, meu, tá legal, tá bom, não tem como negar, mas não é diferenciado, eu já vi isso. Não sei se você já viu isso. E já passa o tempo. Até na roda de free, irmão, com certeza se acompanha bastante, isso é correto? Não sei se repara, Sim. de 20 MC rimando no trap, 15 manda o mesmo flow no trap. Então tá Sim. ligado, mano, você sabe, mano, que sei lá o quê. Tá, ou às vezes é uma letra. O mano, tipo, ele, mano, fiz um bagulho pesado, irmão. Demorou eu. Mano, esse flow aí eu já escutei do Young Vino, irmão. Pô, irmão, tá meio Coruja BC1, sabe, cara? Ah, não, que nem. Esses dias eu tomei um 2x0 lindo. Meu parceiro rimando e vagão, né? Esse moleque é rato de batalha. Aí demorou, mano. Aí, firmeza. Ele só mandando referência de Murica. Murica, Murica. Murica lá do DF. Aí eu, tá. Aí eu. Demorou, irmão. Aí, vou batendo em você aqui. Nós é angolano, cuzão é meio chinês. Aí, Trutão, você tá achando que você é rap sur só porque tá falando uns palavrão falando de Murica? Truta, já escutei isso aí mais de 5 vezes. Aí, tipo, aí numa dessas já, pum, levei já o primeiro grito. Aí depois ele mandando já outros de Murica. Aí o pessoal já pegou, já. Aí eu. Primeiro, segundo round, só metendo referência assim, ó. Para. Firmeza. Aí 5 dias eu sonhei no batalhar, batalhar, só referência de Murica. Cenário de batalha, meu Deus, gente, vamos escutar rap, mano. Vamos escutar rap, velho. E é isso, mano. É muito repetitivo, tá ligado? Acaba sendo chato às vezes. Sim, e falar para você é difícil sair da repetição. Acho que não tem problema às vezes você ser repetitivo, mas você tem que saber. Tipo assim, você tem que ter a consciência de ser repetitivo, né? Tipo, pô, agora eu vou fazer um bagulho clichê mesmo, que eu vou apelar e já era. Ou então, tipo, mano, agora eu vou fazer um bagulho que eu vou criar mesmo, né? Só que as pessoas não têm essa distinção. Às vezes eles fazem algo repetitivo achando que tá fazendo algo novo, sacou? E daí tem dois problemas. Um é escutar as mesmas referências de rap. A outra é a única referência também ser só o rap. Porque o que acontece? Se você está numa batalha de rap e você usa referências do rap, a pessoa vai saber de onde você tirou. Agora, se você, sei lá, se você lê poesia, assiste stand-up e mais uma terceira coisa que você gosta de assistir, você traz pro rap, nem todo mundo vai saber onde você tirou e nem Exatamente. como você tirou. Entendeu? E ao mesmo tempo também você tem que trazer algo clichê para você falar o que eles já sabem e algo novo para você mostrar o que você sabe. Se você também vem só com novidade e você não tem nada clichê ali para enganchar a sua novidade, às vezes ele fica ali tipo chapando. Ele imagina que está fazendo algo foda, mas ele também não sabe o que está fazendo, porque ele não conhece. Exatamente, irmão. Tipo, é bom trazer coisas. É, não clichê, mas conhecida, né? Aquela fita, pô, é um público, eu acho que é de rap, tá ligado? Pelo menos tá ali, no evento de hip hop. Demorou, ok. É, trago frases, bordões, alguma coisa do tipo, tá ligado? Tipo, vamos supor, vai puxar referente de Dexter. Aí puxa alguma coisa sobre Oitavo Anjo e pá. Aí assim, aquela fita que você tava falando, sobre coligar. É, mas assim, a questão do stand-up é bom trazer aquele desconhecido, mas também é bom algo conhecido, porque é aquela fita que a gente tava falando lá atrás sobre facilidade para associar, tá ligado? Às vezes a pessoa não conhece daquele nicho, porra, engraçado, da hora, pá, interessante.
Aí, pô, o conhecimento humano em certo assunto é da hora. Aí, pum, peraí. Aí, firmeza. Guardar alguma coisa, uma referência sobre algo conhecido na próxima. Que é aquela fita, é. Que às vezes falta na batalha, é. O equilíbrio, né, mano? Equilíbrio, senão sai forçado, tá ligado? Exato. Tudo que você falou aí tem a ver com equilíbrio, cara. Como que você mistura uma ideia nova com um clichê? Como você mistura conteúdo com forma? Como você mistura flow com palavras? Né? Como você mistura essas coisas sem você se escorar em uma única habilidade, ficaria até ralar onde você está escorado, entendeu? É você ser versátil. É você realmente, é Exatamente. você dominar aquilo e não aquilo te dominar. Porque às vezes, quando você não tem muita experiência no freestyle, o freestyle vai levando você para um lugar que você não quer ir. Quando você tem, você diz, não, meu freestyle agora vai aqui. Aí, sei lá, por exemplo, você falou um negócio de negro, né? Por exemplo. Se o cara, vamos supor que a gente está batalhando com um cara branco e ele fala uma coisa de negro que dá um gancho para a gente colocar ele numa fogueira. A gente coloca ele numa fogueira. Se ele não é experiente, ele vai passar o próximo round tentando explicar por que que ele não é racista, quando ele poderia simplesmente sair do assunto, começar outro, ou já Subversão. joga você, tá ligado? Tipo, ah, não vem com esse papo aí que você sabe que não foi isso que eu quis dizer. E aí, você conduzir o freestyle. Exatamente. E outra parada que eu, tipo, venho observando bastante, tá ligado? É sobre. Eu peguei, tipo, pra observar MCs mais experientes, tá ligado? Tipo, Guinho, esses caras. Tipo, os caras mandam uma resposta já respondendo. O ataque deles, mano. Tipo, Sim. às vezes eu penso assim, tipo, caralho. Nível sapiencial tá alto, tá ligado? Tipo, eu vejo que isso é bastante importante porque é o seguinte, que associando já isso que você falou sobre a questão do sair ou subverter o que o cara disse. Vamos supor, você joga um argumento sobre eu ser branco, vamos supor. Aí, ok. Aí, pô, mano, simplesmente, mano, se só, porra, é uma cultura de negro, pá. Aí você fala, ah, então pode crer que aqui eu não rimo a esmo. Ah, irmão, não tô fazendo apropriação de cultura, só tô convertendo. Tipo, algo do tipo, tá ligado? Aí, mas os caras não, fica querendo se explicar, os caras ficam querendo mandar uns argumentos clichêzão, às vezes, várias vezes, tá ligado? Isso que às vezes Sim. coloca os caras na roça, tá ligado? Sim. E aqui já me vê, você vai me falando, vai me vendo gatilhos, né? A questão de explorar o duplo, triplo sentido das palavras, né? Por exemplo, ele vem, por exemplo, eu sou. Não. Eu sou um fã da cultura da Etiópia. Me aproprio do que é bom, não de quem não tem ideia própria. Tá ligado? Por mais que você esteja errado, o público só vai ver o que você fez ali com as palavras, tá ligado? Tipo, e aí você lembrou uma outra, um outro sustentáculo, um outro sustento importante do MC de batalha, né? Eu falei para você, da forma, né? Que é a parada da entrega da figura de linguagem, que é a punchline. E tem um terceiro que funciona muito também. Tem tudo a ver com a forma que é o gatilho mental, que é são certos comandos que a mente da pessoa, querendo ou não, pensa o que você falou, do público, né? Que é o que você falou, por exemplo, do cara antecipar. Antecipar é um gatilho mental, né? Se eu chego para você e falo assim, nossa, mano, não quero ser chato, mas você tem R$ 1 aí, a chance de você me dar é maior do que se eu só te pedisse, porque eu já antecipei para você que eu tô sendo chato. Então, você já é algo que eu tirei a oportunidade de você pensar sobre mim, porque eu já antecipei. Né? Assim funciona a antecipação, é um gatilho. A história é outro gatilho também. Se você conta uma historinha no meio do freestyle ali, você acaba induzindo mais. Se você deixa uma brecha de uma palavra que você não completa e que é um bordão, e você pede para o público completar. Já é um gatilho também que, tipo, é automático. Coisas que são, em termos de cérebro, automático. Você
Coloca a pessoa para pensar, mesmo que ela não queira pensar. É como eu falar para você: não pense no macaco com batom bem vermelho e laço vermelho. Tipo, você já pensou, entendeu? Mesmo que eu falei para você não pensar, você já pensou. E usar essa linguagem também inconsciente. É tipo Leva a aquelas imagem me... para a pessoa. É tipo legenda persuasiva do Insta, tá ligado? Não vejo stories, tá ligado? Isso. É uma linguagem que vai além da linguagem consciente das palavras que você está falando. Ela é uma linguagem. Subversão, né, irmão? Subversão. É, Super sim. importante, da hora. Mas, irmão, É. outra pergunta, se me permite. Você, por experiência própria, assim, desde o início, você sempre foi adepto mais da leitura ou a absorção mais de coisas visuais? Filmes, séries, stand-up, jornais, etc. Ah, eu acho que eu indicaria assim, pegue conteúdos que você tem interesse e explore ele por todos os formatos, né? A gente começou essa conversa falando que o rap tem duas composições, né? O conteúdo dele e o formato. Aí, quando eu falo para você de leitura, de jornal, eu estou apegado ao formato, não ao conteúdo. Então, pega o conteúdo que você gosta, sei lá, você gosta de notícia? Cara, lê notícia no jornal, lê no, na internet, assiste documentário, participe de grupos de notícias, absorve elas por vários formatos. Porque você exposto a vários formatos, o que importa na batalha, o que ganha a batalha é o formato. Você começa a criar a habilidade de. Mesclar formatos. Que a grande sacada é como que você mistura, como que você mistura as coisas e cria uma coisa nova no rap. Seja o beat ou as palavras, como é que você mistura assuntos que você já viu e transforma isso no novo? Isso é o formato. Então, pega o assunto que você gosta e explora ele em diversos formatos. Ou então, assim, você gosta de Segunda Guerra Mundial. Quais são os filmes de ficção? Quais são os documentários? Quais são os livros reais de história? Puta, você pegou uma notícia? Pô, você guardou a notícia. Então, não se apegue tanto ao. Ou melhor, ao invés, não se apegue ao formato, se apegue ao conteúdo que você gosta e explore ele até o limite do seu gosto. Quando você enjoar, eleja outro conteúdo que você gosta muito. E também não descarte nenhum formato. Leia um pouco, assista um pouco. Escreva um pouco, assim, nem que não seja Sim. rima, escreva um pouco sobre aquilo. Manda áudio para as pessoas sobre o que você tá, os conteúdos que você curte, porque você vai criando uma ramificação de diversas maneiras de entregar o conteúdo que você gosta. Isso é ao longo de anos, né? Em um ano no rap você já vai ver muito ganho, mas em 10 anos, cara, em 10 anos você pode sair do rap, você pode ser ator, você pode sair do rap, ser escritor, ser roteirista de cinema, que é o que acontece nos Estados Exatamente. Unidos, você não acontece aqui, entendeu? Muito bom. Você acaba tendo uma intimidade sobre tal assunto, né, cara? Sobre tal É. assunto. Porque, tipo, a maioria, tipo, das batalhas tipo, que eu levei assim, tão pouco tempo assim, viu? Tipo, assunto era rap, mano. Eu aqui, tipo, amo, tá ligado? Assunto, cara, foi falar de escola de ouro, tá ligado? Eu queria falar de beat e pá. Aí, tipo, então pode crer. Tô tipo Garrincha nos dribles. Então, irmão, tô aqui tipo computador. Tu. Me chame de Mad Lib. Aí, mano, aí eu comecei a puxar varas, tá ligado? E, tipo, é um bagulho que é, que não, não. É da hora. Às vezes o mano vai puxar sobre idade medieval. Aí eu gosto pra caramba. Cito bastante sobre questão de Santa Inquisição. Essas paradas, entendeu? Até mesmo nas minhas letras eu uso bastante. Acho bastante interessante. E da hora, mano, de verdade. Sobre se aprofundar em vários conteúdos, não conteúdos clichê também, né, mano? É, porque Tá quando ligado? você aprofunda, que nem eu te falei, não existe, devido à nossa ignorância, parece que os assuntos todos são extremamente diferentes.
Mas quando você aprende a lidar com o formato, você vai ver que existem poucos formatos. Que o funcionamento, né, a metáfora é isso, é você pegar um funcionamento, nem te falei, você empresta um funcionamento, use outra coisa. Quando você identifica os funcionamentos das coisas, você acaba sendo muito mais criativo em profundidade, não só na superficialidade, né? Então, se você pega algo em comum entre a Idade Média e a Golden Era, você já entendeu? Você já consegue construir um assunto com mais eficiência do que se você tivesse apegado ao conteúdo em si, porque o que acontece é que, de uma certa forma ou não, o pessoal meio que dá uma. Não chega a decorar, mas ele não consegue emprestar o funcionamento daquilo que aprendeu e pôr em outra obra, entendeu? De forma espontânea, tá ligado? Um exemplo, até para você abrir sua cabeça, se você pegar até história, estuda, se você estudar história, de quatro países. Um no sul do mundo, um no norte, um no leste e outro no oeste. Cara, você vai achar períodos parecidos de ditadura nos quatro. Você vai achar guerras civis nos quatro. Você vai achar um monte de coisa em comum nos quatro. Então, se os países que não têm contato acontecem as coisas parecidas nas mesmas épocas, o que dirá nos filmes, o que dirá nas músicas? Entendeu? Então, você saca o espírito da parada. E com o espírito sacado você constrói o corpo da parada, entendeu? Né? Igual quando eu digo que o rap é conteúdo e formato, é uma coisa que eu dizer que ele é corpo e alma, né? O corpo é o beat, é o flow, a alma é o conteúdo, a própria letra. Se você, qualquer conteúdo que você estuda, você sacar, vai atrás da alma do conteúdo, o corpo você constrói na hora de você fazer seu rap, seu flow. Pô, mano, da hora. Até mesmo fica algo mais. Tanto no freestyle quanto em letra, tá ligado? Fica algo consistente, tá ligado? Fica algo consistente, fica algo coerente, tá ligado? Algo da hora de se escutar mesmo. Algo informativo. Da hora, de verdade. Não, que nem no fator batalha, mano. Você tá acompanhando bastante, você tá vendo o que é, tio. Tipo, fora as batalhas de conhecimento. Tá ligado? Não tem muito o que falar, não tá sendo algo muito sapiente, tá ligado? Tá sendo tipo. Quem grita mais alto? Ao meu ver, Sim, concorda, irmão? É sim, sim. aquilo. Quem grita mais alto, tá ligado? Às vezes você pode bolar uma ideia monstra, fazer uma construção. Não seja a punchline. A punchline, tá ligado? E é algo bem. Tá ligado? Mas é que eu falei para você, batalha é só corpo. O conteúdo não vale. A galera tá só prestando atenção no corpo da sua obra. Então, se você quiser colocar sua conta em risco e exercitar o conteúdo, a alma do negócio, porque você quer exercitar e se arriscar a perder, faça isso. Mas se você precisa ganhar, então aposta no corpo do seu conteúdo, não aposta na alma do seu conteúdo. E aí você prioriza a entrega, né? Aquilo que, por exemplo, você falou a rima lá do, né? Do que o cara que você falou, que ele falou cinco vezes. Como é que você falou que você fez a rima? Falou cinco vezes. Putz, mano. Ele falou cinco vezes a mesma fita, tipo. Então pode crer. Você tá se achando sujão só porque fala uns palavrão e começa a soltar umas referências de Morica. Aí, truta, sem mal. Você tá se achando diferente? Já escutei quase cinco vezes essa mesma fita. Tipo, foi isso. Foi mais ou Sim, menos isso, tá ligado? esse é o conteúdo, né? Qual é o conteúdo? Eu quero falar que ele já. Eu quero denunciar para a galera que ele já usou cinco vezes no Morica que ele fala a mesma fita. Aí, tipo, pega. Você pode até assistir as suas próprias batalhas, se você grava ou tem no YouTube, e você reescreve, tipo, 10 jeitos de falar aquilo lá. E isso aí é o corpo do bagulho, entendeu? Por exemplo,
Já falou 5 vezes de Murica nesse beat. Não sei se você falou isso mesmo ou se meu ouvido está no repeat, mas a galera riu. Então quer dizer que não foi eu, todo mundo ouviu. Aqui tem uns 30. Você falou 5. 5 vezes 30, 150. Mano, ninguém te aguenta. Então vai, não seja tão repetitivo. Aparece, Nossa. sai no freestyle, caralho, não. Tá ligado? Aí você vai, mano. Ah, porra. Não. Porra, mano. Genial, velho. Genial, mano. E aí você pega a Porra. atualidade. Sim, é, se tem um repetitivo na roda, você sabe qual é. Esse aqui é mais papagaio, uma homenagem ao Louro José. Nossa. Não, mano. Pode crer, mano. Não, mano. Exatamente, tipo, a forma de entrega é monstra, velho. É monstra. Mas é aquilo, mano. A prática. Prática. Seu nível de skill no FIFA tá 90, porra. Eu ainda tô 70. Ainda tô 70. 70 pra cair, tá ligado? Tá ligado? Jogador voltando de lesão. Jogador voltando de lesão, tá ligado? Mas é aquilo, mano. Treinar, colocar na prática, cara. Sim, e vai trabalhando sua cabeça assim, entendeu? Tipo, por exemplo, a gente tá falando, vamos pegar um tema específico, né? Sobre o cara que repete sempre a mesma coisa, né? Quais as formas você tem? Tipo, não, eu posso comparar ele com o quê? Com uma máquina de xeroques? Sei lá, com dinheiro falso? Eu posso comparar com. Entendeu? Eu posso comparar com a percepção do público, que é. Ah, não, é meu ouvido que está no repeat. Ou então falar assim, mano, é, né? É outra coisa, assim. É, se deixar, ele fala as referências de rap até amanhã. É. Tá sempre em déjà vu, nunca ouviu déjà vu, tá ligado? Aí, ó, Ah, outra figura de linguagem, por exemplo, é, se deixar ele falar de rap até amanhã, tá sempre em déjà vu, nunca ouviu déjà vu, tipo, sempre, nunca, são oposições, tá ligado? É antítese, uma coisa nega a outra, o que dá aquela sensação de pegar duas coisas muito longe e você aproxima no seu verso, quanto mais naquele momento isso, e sacou? aproxima por sonoridade também, né, cara? É, aí você aproxima pelo que você quiser, porque a cabeça, a ciência da punchline é a mesma da piada. O que faz você rir, rir não é igual um rap que você fala assim, ah, esse rap foi legal. Você simplesmente ri, é fisiológico, você não escolhe. O seu cérebro aprova, você ri. É, a punchline é isso, não é você que elege que você gostou, seu cérebro elege que gostou. E quando que o cérebro faz isso? Quando você identifica padrões, e você mostra esses padrões para a pessoa, e o público também reconhece. O primeiro e básico do rap é a rima. A rima não é nem obrigada no rap, mas é um padrão reconhecido, isso que dá impacto. Sempre e nunca são padrões reconhecíveis. Djavan, Djavu, padrão reconhecível. É, meu ouvido não repite. Absurdo. Tipo, não existe um ouvido nisso, é um absurdo. Saca? É, são padrões e distorções que a mente natural já reconhece antes de passar pela razão. Se você pensar, não, peraí, deixa eu ver se isso aqui é bom. É, isso aqui é bom, não. Ele já explode. É, Então, mano, a é o batalha famoso selo de qualidade, mano. É o selo de qualidade é o. natural, ó. Sim. E assim, na batalha, pegando a diferença da pergunta inicial lá, qual a diferença da roda e qual a diferença da batalha do freestyle de roda e freestyle de batalha. Freestyle de roda, conhecimento, fluidez. Freestyle de batalha é conversar, você conversa com o inconsciente da galera. Você não vai falar algo para ela provar, você vai falar algo para ela rir. Desculpa, para ela rir ou para ela chorar. Você vai falar com a emoção da pessoa, você não vai falar com a razão da pessoa. Então pensa nisso, quando você tiver uma batalha, não adianta você ser racional, mas você não conversa. É, você conversa com a razão da pessoa, ela reconhece a sua habilidade, mas não se impressiona com você. Você tem que falar qual é a emoção dela. Ou você faz ela rir, ou você faz ela chorar, ou você faz ela sentir repúdio, ou você faz ela sentir nojo, ou você faz ela sentir raiva. Você tem que ir na emoção, não pode ter nenhum espaço de julgamento, entendeu? É direto na emoção. De crer, E aí você treina porque isso. através da Quantas vezes você emoção do fala uma cara, coisa? De maneira pô, mano, diferente. pô, mano, da hora de fato.
É, porque através da emoção mesmo, você consegue desestabilizar o cara ou estabilizar num deslize seu, né, mano? É aquele jogo de cintura mesmo, entendeu? Não é uma fita futebol, tá ligado? Não é uma fita. Não é uma fita futebol, tá ligado? Tomou uma caneta, tá desmoralizado, feio. Agora, como é que você vai correr atrás, entendeu? É a mesma fita. E na roda eu vejo bastante isso. Tipo, às vezes sei lá, é um pouco relativo, irmão. Porque é públicos e públicos, mas porém, é aquela fita. E quem entrega melhor a melhor rima, com mais clareza, ou com uma referência mais bem entregue, tá ligado? É bem relativo de público a público, né, irmão? É, exatamente. O que é relativo sempre é o grau de conhecimento do público em relação à cultura que você e o outro MC está duelando ali. Tipo, eles têm uma diferença. Vocês têm que estar na vibe da cultura do público. Então, vocês estão batalhando para um público de batalha, ele sabe o que é punchline, ele sabe o que é multisilábica, ele reconhece o que é a importância de um flow, faz sentido você usar essa linguagem. Agora, você vai batalhar numa escola infantil, você tem que falar a linguagem da molecada. E você sabe um exemplo do que é um bom freestyleiro? O cara conseguir fazer uma batalha para segunda série do ensino fundamental. Muitos não vão conseguir, porque tipo, ele já tem uma série de decorações e repertórios relativos ao campo da batalha. Saiu dali e ele não consegue criar mais. E por quê? Porque ele não pegou o funcionamento da coisa, ele pegou o conteúdo decorado, não o funcionamento por baixo do conteúdo. Porque, mano, a criança tem a linguagem mais pura que tem. Tipo, você chegar assim, vou rimar, você sabe como é. Ele abriu a boca, que cheira de chulé. Pô, acabou a batalha, velho. Molecada com a tá ligado? E é o quê? Você pegar e simplificar a linguagem. Perceba que você simplifica a linguagem, mas você não simplifica a complexidade do entendimento deles. Eles entendem aquilo como uau, você viu o que ele fez? E é essa sacada que ganha a batalha. Como que você. Isso é. Essa sacada não varia de público para público. Ela é humana. Você entender a mensagem antes dela chegar na sua razão para você julgar é humano. Se for engraçado, eu te fizer chorar, eu te deixar com raiva, eu te deixar enojado, você vai sentir isso, você não vai nem pensar sobre, você só vai sentir. Mano, caralho, mano, levei uma aula de freestyle e psicologia agora. Psicológico puro, irmão. Não, mano, não olhava com essa ótica, irmão. Tipo, psicológico puro, cara. Tipo, brincar com emoção mesmo. Da hora, mano. Da Sim, hora, mano. se você Outra pegar percepção, tá o. ligado? É, sim. Se você pegar a história do Eminem, pode perceber. Todas as músicas dele, quando ele é o Slim Shady, ele é engraçado, ele é debochado, É ele satírico. fala satírico, ele fala coisas que todo mundo já pensou, mas ninguém tem coragem de falar porque é feio. E quando ele é o Marshall Mathers, ele é o quê? Ele é dramático, É o ele responsável, né? é depressivo, irresponsável, melancólico. E ele se conectou pelas pessoas pelo quê? Pela lágrima ou pela risada. São coisas fisiológicas. A lágrima é fisiológica, não pense em chorar. A risada é fisiológica, não pense na risada. É coisas que estava sendo dita no teatro grego. Que é ou é a tragédia ou é a comédia. Tipo, tá sempre nisso aqui, tragédia, comédia. E Aquele é isso oito que e mexe oitenta. com a galera, sacou? Não, não tanto essa coisa assim, cabeçuda, razão demais. Tem que ter, tem o seu valor, mas ela, no fim, ela é uma ferramenta, não é o que mais importa. Parece que é, mas não é. Ah, mano, tipo, é aquela questão racional, mas porém é maleável, tá ligado? Mas porém maleável, que é aquela fita. A lógica demais acaba roubando a brisa, tá ligado? Se você for parar pra ver. Tipo,
Tá, irmão. Tá, eu sei disso, cara. Pô, entendeu? Tipo, acaba se tornando algo chato, mas a partir do momento que você é maleável. Não, firmeza, ele falou uma coisa óbvia, que, tipo, todo mundo sabe, tá ligado? Mas às vezes o cara evitou falar, mas porém, ele foi maleável, ele usou, tipo, algum tipo de figura de linguagem, usou alguma metáfora. Usou alguma figura, algo do tipo, tá ligado, irmão? Isso que faz, às vezes, com que a entrega seja interessante. Da hora, mano. Sim. Sim. Sabe o um negócio que também que deixa a entrega assim do jeito que a galera fica louca? Quanto mais o que você entrega, ele é como se fosse uma. Ele não está na sua linguagem, mas está no seu próprio ato de fazer o que você faz. Mais a galera pira. Por exemplo, você falou lá, vou pegando o exemplo do Murica, sempre para a gente ter que comparar a técnica, tipo, que o cara é repetitivo, né? O cara é repetitivo. Aí a gente falou 10 que o cara é repetitivo, até que é o seu ouvido que está no repeat, até Djavan, tal. Agora, quer ver você transcender isso assim num nível foda? Você chegar pro cara na batalha, por exemplo, falar assim, mano, tipo assim, ó, repetitivo, falou cinco vezes do Murica, repetitivo, falou cinco vezes do Murica, repetitivo, falou cinco vezes do Murica, essa palavra contagia, eita, sai zica. Nossa, mano. Putz, velho. Tá Transcendeu ligado? de fato agora. Pode É crer, tipo, mano. tornou o que ele tava falando. Você não tá nem Sim, falando que você ele. incorporou o que ele tava fazendo, tá ligado? Aí, tipo, sei lá, mano. É o meu ver, tá ligado? Pelo menos de expansão. É, de expansão de visão mesmo. Tipo, ao mesmo tempo. Não sei se você chegou a pensar nisso. Se diminuiu também o tipo de resposta dele. O cara, no máximo, a única resposta que ele tem pra falar: ih, olha lá, tá dando xilique. Tá ligado? Olha lá, tá louco? Tá xarope, irmão? Ou, como de sempre, né? O pessoal fazia umas analogias bem clichê à droga. É, tudo aí. Aí, tipo, uma coisa legal que você acabou de fazer aí que você pode exercitar é também sempre imaginar qual seria a melhor possibilidade de resposta. Tipo, o que esse cara poderia responder? Isso aí que você fez. Tipo, ele poderia fazer uma alusão à droga, ele poderia falar que ficou maluco, ou ele pode falar alguma coisa, né, do tipo, ei, sei lá, puta cara é esquisito. Nem me conhece, já copiou o meu estilo. E ele já saiu repetindo. Ele nem me entende, mas já está reproduzindo. E se ele não te pensar em nada, tipo, você pode pensar, mano, quais são todas as possibilidades dele repetir? Ou outra, por exemplo, ele sabe que a minha rima é o melhor que o povo. Ele só repete porque vale a pena ver de novo. Tá ligado? Pô, mano, da hora. E aí você Tipo, vai. exatamente, mano. Você citou um ponto que acontece bastante, mano. É, o pessoal sempre, tipo, faz a mesma roupa, mano. Sempre faz a mesma coisa. Ou um mala. Aí, tipo, detalhe, o cara nem me conhece, tá ligado? Aí eu falei, então pode crer. Então pode crer, você logo me chamou de mala. Aí, irmão, você é o MC que eu vou colocar dentro da mala e vou jogar na vala. Aí, tipo, comecei a tipo, aí numa dessas já foi o primeiro grito. Aí, pá. Aí eu só fui desenvolvendo, puxando em cima desse argumento de usar a mala. Eu usei o argumento da mala física, coloquei ele dentro e frente à praça tinha um córrego, jogar na vala, tá ligado? Aí, tipo. É, de certa forma, mano, é algo repetitivo, tá ligado? Se você for parar pra ver, mano, o pessoal, tipo, sempre, mano, em toda a batalha, sempre a primeira coisa que o MC faz, pelo menos na frente do dia, é o que acontece. O cara primeiro mede pra ver alguma coisa que vai falar de você, tá ligado? Em vez dele pensar e falar algo, tá ligado? Sim. E na hora de você
você vai atacar, né? Você é o primeiro, você dá aquela olhada de cima a baixo, assim. Você já pode pensar em cinco esferas que tem ali em torno do alvo que você vai atacar antes dele te atacar, né? Sendo que você vai começar, que é uma certa desvantagem. E você pode pensar, tipo, a primeira coisa é o físico, né? Você tá vendo ali, primeira coisa. A segunda coisa é qualquer coisa do ambiente todo físico, né? Alguma coisa que aconteceu naquele ambiente todo, você pode trazer para esse início. Você pode trazer alguma coisa que está acontecendo no ambiente todo, na atualidade, tipo eleições, tipo pandemia, tipo eleições americanas, qualquer coisa que está acontecendo no mundo todo. Contextual atual, né? Sim. E você vai ampliando, entendeu? O cara, a praça, a atualidade, pode ser algo histórico também, tipo, alguma coisa que aconteceu na história, alguma coisa que aconteceu em algum filme que tem alguma relação com essas três dimensões, alguma coisa histórica, cinematográfica, literária, e a última que é pouco usada no Brasil, que é você falar de você mesmo. Você não usa, ao invés de atacar o cara, você se promove, entendeu? Da hora, mano. Ah, é uma parada que acontece até naturalmente, então, mano. Porque, tipo, eu falei, porra, É, mano. Que nem, sim. no momento eu pensei assim, porra, mano. Ah, mano, eu vou responder o quê? O cara vai falar só da minha roupa. Aí eu falei, então pode crer. Nessa contramão, peraí. Os caras mandando mensagem aqui. Mas enfim. Nessa contramão, Slump te degola. Então, te degola na pista. Então, irmão, você é um MC? Você veio pra rimar comigo ou você é analista de moda? Então, Slump logo te degola. Como eu disse, pra fora da roda. Aí aí eu fui criar um contexto. Era 30 segundos, nem lembro. Mas essa aí foi a de efeito, tá ligado? Tipo, falei algo do tipo. Você veio pra rimar comigo ou você é analista de moda? Vou te colocar pra fora da roda. Aí, tipo. Numa dessa foi, tá ligado? E tipo, querendo ou não, o cara começa a ficar tipo. Firmeza, firmeza. Isso, querendo ou não, é algo que já quebra o contexto. Você já acaba indo pra outro. Você acaba forçando o cara a ir pra outro contexto, ir pra outro assunto. Se ele voltar a persistir nesse assunto, ele vai acabar sendo um cara, aquele famoso MC que fica tocando na mesma tecla, tá ligado? É o clichê. E tipo. Segundo round, mano. Ele ganhou fazendo rima interna, de chavão no beat trap, de lei, e com flowzinho, normal. Clichê, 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 clichê. Então, mano, foca para isso não acontecer de novo. Foca na parada da resposta memorável, tá ligado? Tipo, pense em coisas que eu te falei que extrapolem, tá ligado? Por exemplo, para outra uma coisa que eu nunca falei para ninguém que eu até porque eu nunca pensei, eu pensei agora, né? Eu vi que você começa um pouquinho com vício de linguagem, né? Então tá ligado, pode crer agora, não sei o que é na pista. Que isso acontece muito quando você está pensando muito na punch e fazer a punch imediatamente. Talvez se você der quatro linhas para fazer a punch, dá tempo de você construir mais coisa e aí você não precisa preparar tão a punch em cortar o tema, né? Por exemplo, sei lá, vai falar assim, se eu venho vestido, ele fala que eu sou boy. Se eu venho mal vestido, ele fala que eu sou favela. Vou falar uma coisa que te destrói. Se ele rima com um cara pelado, ele já fica sem ideia, tá ligado? Sei lá. Não, mano. Aí é um Foda, vacilão. mano. De um índio, muito menos de Adão. Porque essa é a parada. Ele tá falando da minha roupa porque a ideia dele tá pelada, tá ligado? Crua, tá ligado? Pode Você vai crer, viajando. mano. Que daí quando você constrói uma coisa, uma construção, a primeira construção é mais difícil. Mas depois você abre vários ganchos que te levam a outras construções. E aí você não fica tão preparando aquela única ideia que você se apegou a dizer, e daí você tem que fazer essa preparação meio, tá ligado? Então aqui na pista, por quê? Porque se você começar a falar muitas palavras, você vai acabar esquecendo aquela ideia que você ia jogar no final, isso te atrapalha. Ou Então, você gagueja ou você trava. é foda. Porque você, de certa forma, você se apega à punch que você sabe que é boa, e aí você quer mandar ela na hora que você escolheu,
E aí isso faz você acabar usando muito suporte. Então você pode tentar desenvolver a ideia pelo menos em 4 linhas, que diminui o seu suporte. E se chegar lá você esquecer, você não faz cara de que esqueceu ou trava. Você fala qualquer coisa só para complementar. Até essa da trava na ideia, eu travei, não era aquilo que eu queria dizer também. Mas você fala qualquer coisa, complementa, porque a punch é uma ideia tão forte que quando você tiver um respiro, você vai lembrar dela. Aí ela vem naturalmente. Pode crer, irmão. Irmão, mano, foi excelente as ideias. Infelizmente, surgiu aquele compromisso. Mas enfim, mano. Se eu. Putz, eu tô. Eu tô lá no Jornada de MC, mano. É pelo Whats, tá só nós trocar umas ideias? Demorou, chama lá. E dia 16 de novembro tem a última semana da jornada, que vai ser ao vivo dessa vez. Se você já está no grupo, você vai ficar sabendo por lá. E quem não está no grupo ainda, vai lá na bio, se pré-inscreve. Vai ser demais. Pô, mano, da hora, irmão. Satisfação imensa, tá trocando umas ideias, autoconhecimento. Também um chá de ideologia, mas pode crer, irmão. Da hora. Pô, você é Vai ser. louco. Esse é um ponto de vista que poucos MC tá tendo, irmão. Entendeu? É, que nem, já teve, mano. Que nem, tem um irmão meu. Aliás, eu vou pra batalha com ele agora. Ele pegou e falou: não, mano, eu tô desenvolvendo no flow, por quê? Eu falo nada com nada. Aí no meio termo, eu construo uma ideia, entrego uma punchline. Ou seja, eu falo nada com nada desde o começo. Mas o quê? A intenção é entregar uma punchline foda. Isso que leva batalha, parça. Aí eu amo. Falei, ah, irmão, desculpa, mano. Então você é o famoso MC Lê com Crê. Rima Lê com Crê, que é botar fogo no final da linha. Desculpa aí, irmão. Sou compacto com isso aí, não. Só mais ficar uns meses parado, estudando direito e entregar um freestyle de qualidade, um freestyle bonito, certo? Do que ficar desse jeito aí, irmão. Folhinha não vai construir caminhada de ninguém, não. Me leve a mal, tá ligado? Então, mas é isso, é se apegar à própria atividade, não à folhinha, porque a própria atividade vai construindo a sua mentalidade, a sua sacada rápida. E o que ele falou, ele não está errado, mas você não precisa jogar lá embaixo também, né? Mas tem um cara que chama King Loss, que ele foi meio que um coach. Ele foi tipo o consultor de rima no Rhythm and Flow, no seriado Rhythm and Flow, que ele ficou Putz, orientando acompanhei, mano. o cara. Aquele cara é de freestyle mesmo, porque tipo, o conceito freestyle que eu conheço da gringa é o quê? É tipo vídeo, tá ligado? Que nem às vezes nós solta de versos nossos, tá ligado? Tipo, por Sim. exemplo, aquele lá que teve na quarentena. É, da Rapbox, entendeu? Mande seus versos. Ao meu ver, freestyle na gringa é aquilo, mas pode pá. Pode crer. Não sei se você viu, mas tem um episódio que esse King Loss, ele fala que ele está analisando uma rima do Flawless Real Talk, Ah, e ele Flores. fala assim, mano, essa aí é a fórmula do rap. Aí ele fala isso aqui, ó, preparação, metáfora e punchline. E basicamente o que seu amigo falou, deveria, em 4 linhas, ser isso. Você preparar, que é você introduzir o assunto. Ele fala metáfora, né? Mas pode ser uma metáfora que seja. E o punchline, que é qualquer figura de linguagem ou qualquer coisa que se incorpora, que nem a gente falou antes, que fecha aí 4 linhas, né? Por exemplo, aquela que eu falei para você lá da roupa, né? Eu preparei falando para você, tipo, que se ele rima com um cara bem vestido é boy, se ele rima com um cara mal vestido é favela. Preparei. Daí eu Morada de posso fazer uma rua, tá ligado? comparação, né? É, esse cara tá tipo, esse cara é tipo um sanguessuga, sequela. Se o MC tá pelado, dá branco na tela. Enfim, você É, introduz, tá ligado? Prepara e pá, saiu rachei, sacou? mano. Pode ir pá, mano. Eu queria voltar aplicando bastante. Procurar, aliás, Vai até bater? pensar nisso. Pensar até nisso a caminho. Tentar aplicar isso aí da hoje. Certo, Vai irmão? batalhar? Vou batalhar, mano, agora. Cair lá pra moca Demorou. agora. Cair lá pra moca agora. Não, não.
Da hora. Depois você dá um salve, fala como é que foi. Não, demorou, irmão. Mano, sabe quem deu um salve? Não, eu falei, não, mano, bichão. Se pá, deve ser mó treta falar, mano. Quem me deu um salve, não sei se ele ligou, o Neso. Sim. Então, ele pegou, não, dá um salve, negão. Dá um salve nele, pá. Bichão, humildade, pá. Bichão, altos conselhos. Eu falei, pode pá, parça. Que eu já acompanho você, mano. Tipo, desde 2015, velho. 15, mano. Já é Na de hora. várias mãos. Mas dizemos que, tipo, tudo que você explicar lá, eu apliquei mais na questão lírica. E, tipo, quem me conhece, Entendo. tipo, sabe que questão lírica, eu falo, garanto. Mas o quê? Freestyle. Bora colocar esse freestyle, esses pensamentos pra fora. E é isso, irmão. Chegar aqui, Da hora. certo? Ficar com Deus, certo? Vou dar um salve lá, sim. E é isso, mano. Satisfação imensa, certo, irmão? Falou, Satisfação mano. é minha, Forte sucesso abraço. hoje lá. Você é Abraço. louco? Tamo junto. Hoje chegou a destralar. Valeu. Falou, irmão. Valeu, tamo junto. Salve, rapaziada. Essa aí foi as perguntas e respostas. Mano, papo hoje rendeu, foi da hora pra caramba. Se você curte rap, quer estudar um pouco mais, colar com quem estuda. Quarta semana na Jornada MC, online ao vivo, gratuito, do dia 16 ao 22 de novembro. Vai ser massa. Faz a sua pré-inscrição na minha bio no Insta. Ou se você estiver vendo isso no YouTube, na descrição do YouTube também tem o link. Tamo junto.